E aí, pessoal, beleza? Leandro Bueno, contador. Hoje eu vim falar com você uma notícia boa. Boa para alguns, nem tanta para outros. O Senado aprovou na última semana, aí no último dia 15 de julho de 2020, um parcelamento, um novo refis para as micro e pequenas empresas optantes pelo Simples Nacional. Isso mesmo. Se você não está pagando seu imposto em dia e está com algum problema, está devendo para o governo, para o fisco, para o Bolsonaro. Acompanhe esse vídeo aí. Dívida ativa da União e dívidas administrativas, ou seja, aquelas cobranças que não foram ainda para o judiciário, poderão ser parcelado com até 70% de desconto de juros e multa, e podendo ser parcelado em até 120 vezes. Só falta a sanção presidencial, mas isso normalmente aprova em 99% dos casos. Já antecipando aqui para você, você pode acessar através do ECAC, dá um Google aí, ECAC, lembrando que todo o site governamental tem .gov, entrando com o seu certificado digital, assim que estiver liberado a medida provisória, assim que estiver autorizado este novo refis aí para as empresas do Simples Nacional, você poderá parcelar em até 120 meses com 70% de desconto. Isso é um castigo também, de certa forma, para quem paga os seus impostos em dia, uma vez que a gente acredita que a cada X tempo vai sair um refis, uma anistia de juros e multa. Porém, é um benefício que a União acaba concedendo, principalmente em virtude desse momento de pandemia. Eu entendo que quando esse débito vai para a dívida ativa da União, só para você entender esse contexto de dívida ativa da União, a Procuradoria é como se fosse o cartório da Receita Federal. É aquele lugar que você, enquanto credor, então o governo, o fisco, enquanto credor, manda para cobrança judicial. Por enquanto fica no extrajudicial, no administrativo, lá no ECAC. Fica lá os débitos, você fica impedido de emitir uma certidão negativa, que também foi prorrogada por 30 dias. Essa pandemia tem ajudado, o governo tem feito o papel dele para tentar ajudar na medida do possível. E aí, quando você tem esse débito administrativo no conta corrente, vai para a dívida ativa da União, vai para a Procuradoria, a partir deste momento o processo acelera e você incorre em risco de cobrança judicial, bloqueio de bens, bloqueio de conta corrente, enfim. O órgão governamental da Receita Federal, a Receita Federal, ela é um credor como outro qualquer, não é verdade? Se você parar de pagar aluguel, ele vai te processar. Se você parar de pagar os impostos, ele vai te processar. Então, basicamente, assim que estiver liberado, você vai entrar no ECAC, ou vai ligar para o seu contador, vai me ligar para que você possa fazer o parcelamento do Simples Nacional. Vou deixar aqui embaixo o link da matéria e tem esse quadro aqui que é bem ilustrativo, bem para leigo entender como funciona todo esse processo. Tá devendo para a União, tá devendo para o Fisco, tá devendo para a Receita Federal. Então aproveita esse momento e põe a casa em dia. Gostou de vídeo? Curte, comenta, compartilha. Manda para aquele seu cunhado que tá devendo. Cunhado, essa é hora de você parcelar tudo aí. Um abraço a todos. Seu amigo.